hora de chegar aqui na Divino Design e captar um pouco dessa energia maravilhosa dessa loja e levar muitas coisas lindas para casa. Gente, essa loja tá tão linda e ela é um convite, assim, para esse inverno, pra gente ter a casa toda arrumadinha, com as mantinhas, com as almofadas lindas que chegaram, não é, Giovanni? Deixar a casa, assim, com... aconchegante, né? Aconchegante, que essa é a proposta da Divino, não é? E eu tô assim, ó, eu obriguei praticamente a Giovanni a gravar na frente dessa bancada, porque eu achei ela linda de morrer. E ela traz muito essa tendência agora do metal, do ferro, não é, Giovanni? E da madeira, ferro com madeira, né? Não é? Carmen, eu gosto muito, eu penso que essa tendência industrial, ela veio pra ficar também. Então o ferro com a madeira, assim, o ferro ele é mais pesado. E com a madeira eu acho que é engraçado porque dá uma leveza. É super aconchegante, né? Fica, eu adoro. Fica moderno, fica com uma casa assim, uma cara de casa europeia. É, e sabe, né? Que eu acho que passa uma coisa assim, ó, de solidez. Uh-huh. É verdade. É uma coisa sólida, assim, segura. Sim. É. Né? Eu achei essa bancada ótima, assim, por exemplo, para quem quer dividir cozinha da sala de estar. É charmoso, né? Como fica integrado à sala, eu acho que tem que ter um charme a mais. E essa aqui, Carmen, esse aqui é um móvel que a gente pode fazer o tamanho que o cliente quiser, a altura que o cliente quiser. A gente está vendendo muito, muito bem por isso também. Por quê? Ah, o dia eu enjoo, eu boto para lá, eu boto para cá. Então eu acho que essa versatilidade dentro da casa é muito bacana. E as banquetas também seguem a mesma linha, mas tem muitos modelos de banquetas, não é, Giovanni? Hoje nós trabalhamos com mais de 15 modelos, entre madeira, estofado, de acrílico, pé de metal, giratória, não giratória. Essa que tu tá, não, essa por aqui exemplo, é um mimo, né? Noção. E o pé de madeira. Olha como ela é linda, gente, super confortável. E, Giovanni, nós estávamos conversando nos bastidores, porque eu ando muito por aí, pelas lojas, o pessoal todo reclamando da crise. É tanto o consumidor que está com dinheiro curto, quanto os empresários que estão com seus negócios, assim, um pouco mais difíceis, não é? Diferente dos outros anos. Como é que vocês estão fazendo para driblar isso? É, Carmen, o que eu vejo, assim, numa era que a gente precisa, assim, criar correntes. Então, as correntes, as parcerias, elas são extremamente importantes. E a Divino, pelo seu histórico, pelos nossos fornecedores e até mesmo pelos nossos clientes, a gente consegue então desenvolver parcerias, como por exemplo, nós estamos com uma mega promoção em estofados, em parceria com a Casa de Pedra. Agora nós entramos em parceria com os quadros, objetos de decoração. Então toda a loja está com descontos especiais, descontos imperdíveis. É a hora, né, de fazer arrumar a casa. É isso aí. Eu quero mostrar para vocês que eu e o Giovanni separamos alguns quadros que chegaram. Esse aqui eu achei ele. O Giovanni já disse, porque ele conhece o meu gosto. Esse aqui tu vai adorar. Lindo. Que ele é. Vocês podem ver, é uma árvore, ó, mas ela é dividida em três quadros. Ah, isso aqui preenche uma parede, não é, Giovanni? Carmen, olha só, eu gosto muito. Eu achei lindo, João. A possibilidade. Até chegou agora, a gente tirou agora do almoxarifado. Essa moldura é uma moldura que eu acho linda, que é um ouro velho, que tá em alta. E essa possibilidade é um tríptico, né? Então, assim, a natureza morta, que a gente chama, ela dá uma classe também pra casa. Não, e bem invernal, né? Esse quadro é lindo. E eu me apaixonei, primeiro, por aquele ali. Sim. Que aquele ali eu achei, assim, é uma coisa lúdica, alegre, pra dentro de casa. Carmen, esses quadros são alusivos à transcendência. Lindos. É uma coleção que a gente já tá tendo pela terceira vez na loja, então a aceitação é muito grande por isso. Ele transmite uma mensagem muito bacana. Eu acho que é uma esperança, sabe? É, por exemplo, aqui é o equilíbrio entre o casal. Então o casal, um se segurando no outro, se equilibrando no outro em cima da bola. Eu acho lindíssimo. E aqui é a liberdade. Olha as gaiolas da Bela. É lindo, né? Lindo. Ele representa muito. É, a leveza da liberdade, quando a gente se dá a possibilidade de ser mais feliz, em busca daquilo que a gente quer, então a gente é carregado pelas pombas, né? Assim, ó, infelizmente a gente não pode mostrar tudo que a Divino recebeu, mas fica aqui o nosso convite, não é, Giovanni? Para que vocês venham aqui aproveitar essa oportunidade dessas negociações que os meninos fizeram com as fábricas, justamente porque são excelentes clientes e querem repassar para vocês.
Aqui não tem crise, né? O não. cliente vem aqui e consegue comprar. E a gente negocia. E compra coisas maravilhosas na Anitta Garibaldi, número 699. Estacionamento, 3 andares de loja, muita coisa linda. E só novidades toda semana.